Fala galerinha, e aí, como vão vocês? Pois é, galera, viemos aí com mais um vídeo muito importante, tá bom? Com informações muito importantes, conforme vocês podem ver na tela do computador aí. Mas não esquece de deixar o seu like, não, viu? Se inscrever no canal, beleza? Olha só, galera, Banco Central confirma vazamento de dados do Pix sobre guarda de instituição financeira que presta serviço à Binance. Banco Central comunicou a ocorrência nesta sexta-feira, ressalvando que não houve exposição de dados sensíveis das vítimas, como senhas, extratos ou informações sigilosas. O Banco Central informou nesta sexta-feira que falhas pontuais nos sistemas de acesso soluções de pagamento, tá? É acesso, galera, aquela que a gente vai fazer o Pix lá para mandar dinheiro para Binance, tá bom? Quando a gente vai fazer um depósito lá. Expôs dados cadastrais vinculados a 160.146 chaves Pix sobre a guarda e responsabilidade da instituição. Assim, potencialmente, o vazamento afeta diferentes clientes de todos os bancos do país que realizaram operações financeiras com contas vinculadas a acesso. A instituição financeira é uma das empresas que intermedia saques e depósitos da Binance no Brasil, através de uma parceria com o banco digital Capital. De acordo com informações disponíveis no site da Exchange, o acesso atende os clientes da Binance que possuem contas no Bradesco, Banco do Brasil, Itaú, BS2 e PagSeguro. A Binance não se manifestou sobre o vazamento. A assessoria do Banco Capital, da qual a Acesso é parceira, posicionou-se acerca do ocorrido através de uma nota oficial enviada à Cointelegraph Brasil, garantindo que nenhum cliente da Capital ou da Binance foi afetado pelo vazamento. Pois é, né? Mas olha só, a Acesso Parceria Bancária do Capital oferece estrutura bancária para vários bancos digitais, fintechs e instituições de pagamentos no Brasil, na modalidade Bank as a Service. O incidente ocorreu na estrutura de uma das empresas e não afetou a estrutura da Capital. Nenhum dado de cliente do Capital ou da Binance integra o vazamento. A Acesso já realizou as mudanças necessárias para evitar que novos vazamentos ocorram a partir da estrutura de seus parceiros. Além disso, o Capital mantém em sua rotina bastante trabalho em prol da segurança de seus sistemas e dos dados pessoais de seus usuários, com testes e implementações de LGPD e GDPR, em prol de um ambiente seguro onde os usuários possam transacionar com privacidade. Olha só, galera. Eles falam que não afetou, né? Realmente eles dizem que não afetou os dados dos clientes, mas olha só, o vazamento. De acordo com o um comunicado do Banco Central, não foram expostos dados sensíveis dos clientes, como senhas, informações de movimentações ou saldos financeiros em contas transacionais ou quaisquer outras informações sobre o bancário. Teriam sido expostos informações de natureza exclusivamente cadastral, os nomes dos correntistas, seus CPFs, instituições de relacionamento, número de agência e conta. Tais informações não permitem que terceiros possam ter acesso a contas ou movimentar fundos nelas depositados, afirma o Banco Central. No entanto, poderiam ser utilizados em outras atividades maliciosas, como por exemplo para aplicação de golpes de engenharia social. Valendo-se dos dados cadastrais da vítima, um criminoso poderia tentar obter as credenciais dos usuários necessárias para ter acesso integral à conta e realizar operações financeiras, como por exemplo o golpista tentar persuadir a vítima de que é um funcionário do banco para tentar obter as credenciais da senha do usuário. O vazamento ocorreu entre 3 e 5 de dezembro do ano passado e o total de chaves expostas foi de 160.147. Corresponde a 159.103 pessoas físicas. Isso ocorre porque pode haver mais de uma chave Pix vinculada a cada conta. Olha só, segundo a nota, as vítimas dos vazamentos serão comunicadas exclusivamente por meio de aplicativo ou pelo Internet Bank de sua instituição de relacionamento. O comunicado do Banco Central recomenda ainda que os titulares de contas que tiveram suas informações vazadas devem redobrar os cuidados com segurança, tá? Este é o segundo vazamento de dados cadastrais de usuários Pix relacionado pelo Banco Central em menos de um ano. Então, o que que acontece, galera? Você sabe que é a Capital que a gente utiliza lá, né? Acesso a gente utiliza para fazer os depósitos via Pix. E importa é o seguinte, que se vazou ou não o CPF, se vazou só o CPF ou se vazou só o nome, conta, agência, para mim já é demais, entendeu? Isso aí na mão de pessoas maliciosas são grandes ferramentas. O cara pode fazer diversas coisas aí com teu nome completo e com teu CPF, entendeu? Sabe? Então é isso aí que você deve ficar de olho, galera, tá? Então isso aí você tem que ver se você fez movimentação nessa data aí, entre 3 e 5 de dezembro, tá? Os caras falam que não afeta, né? Tá bom? Que não afetou. Uai, aí aqui embaixo aqui fala que afetou sim dados como CPF, instituições, número da agência, número da conta, tá bom? Então se para eles não é importante o número do teu CPF, o número, o nome
do cliente, tá bom? Qual é o banco, qual é a agência? Isso aí já expõe bastante aí essas pessoas que foram vítimas desse, digamos aí, desse ataque. Então, galera, se tu opera aí pela Binance, se tu fez operação junto com a Acesso aí, tá bom? Fazendo transferência via Acesso aí para Binance, essas coisas aí. Fica aí de olho, dá uma olhadinha, vê se você fez transferência nessa data. Olha aí o seu aplicativo do banco para ver se não chegou nenhuma mensagem te informando sobre isso. Porque como vocês estão dentro aí da Binance e fazem aí, no caso, essas operações, vocês podem estar sujeitos a esse tipo de vazamento aqui, tá bom? Eu não gostaria de ver meus dados, mesmo que fossem só o CPF, nome, agência, banco, vazados na internet, beleza, galera? Então trago para vocês aí mais informação. Qualquer coisa deixa nos comentários, tá bom? E se tiver alguma dúvida, galera, pode chamar aí sem nenhum problema. E não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Forte abraço e até o próximo vídeo.